Nós estamos aqui ao lado do vilarejo judaico moderno de Maona. E os judeus resolveram colocar o nome dos seus vilarejos modernos com os mesmos nomes dos vilarejos da antiguidade. Nós passamos por um vilarejo judaico, Carmel, e agora estamos no vilarejo judaico Maona. E esses dois vilarejos lembram a história do rei Davi representado ali na estrela. E muitas vezes as pessoas olham para a estrela de Davi e pensam, mas esse símbolo não é da época de Davi. É verdade, esse símbolo não é da época de Davi. Mas esse símbolo é formado por dois triângulos. Observe bastante. Dois triângulos. E o nome Davi em hebraico da Bíblia era um triângulo, uma letra que a gente chama de vav, que era um cajado, e depois outro triângulo. Ou seja, haviam dois triângulos para se escrever o nome de Davi. E agora nós podemos ver aqui na Estrela de Davi, em frente a Maona, ao lado de Carmel, um símbolo do rei Davi. Davi continua conquistando o coração do povo de Israel.